Rocket Launcher. Hello, my friends. Here's me as always. And as you can see, I have some fruit, my friend. I have some fruit for you. And welcome to the channel. Subscribe to the channel, please. I have all the fruit you need right here, right now. Rocket Launcher. Hello, everyone, and welcome to LGTB Otaku. And I didn't want to make this video, but I was attacked, I was harassed, by a YouTuber. And my friends, I know you don't understand Portuguese, but let's report him. Even if you don't understand, let's report him because I'm saying so. Let's report him. Let's take out his monetization, just because I'm a failure. Rocket Launcher. And greetings, and my name is Johnny Sercock. Well, welcome to the channel. Let's talk about PlayStation because it was my first console and I don't know anything else. So let's go and talk about PlayStation. Rocket Launcher! Boas, bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal Tintin do Tibete. E hoje vamos falar de quê? Vamos falar de plástico, mano. Pois, mans, não faz sentido, mans, andarem a matarem-se por causa do plástico, porque o plástico não sei o quê, andarem a gozar a trollar uns com os outros, o plástico, mano, é um bocado sinistro, mano. Mans, não faz sentido matarem-se por causa do plástico, mans, porque assim, o plástico, pronto, é plástico, e vocês estão-se a matar, mans, por causa do plástico, mano, por causa do plástico. Vou estar comigo com um, viste lá um com um. E eu sei que a cena, viste aquele parasita que tem vergonha de ser português, o LGTB? Vi quem? No cu. Vi quem? Não, pá. Esses gajos que andam só a tentar ganhar views à conta dos outros, já não caem mais na esparrela, pá. Canal estagnado, não tem mais que fazer, tinha que utilizar uma tática qualquer, por isso é que ele não me largava no Facebook. E eu sei que a cena, viste o que é que o Frutinhas disse? Quem? Epá, não sei como é que as pessoas veem isso, meu. Bom... Mas é para ganhar descontos em jogos retro, já sabem como é que é, não é? Aí ao Sega Cenas, viste o que é que disse o Johnny Sercock? Quê? Ui, mais um que tem vergonha de ser português. Só me fala as pessoas que têm vergonha de ser portugueses, meu. Foda-se. E esse anda aí a lembrar o cu aos americanos, que eu já o apanhei nos comentários dos vídeos dos americanos. E ao Sega Cenas, o que anda para aí a dizer aí o Tintin do Tibete, o Tintin, oh, foda-se. Tintin do Tibete é outro. Tem o canal estagnado e anda a picar aos poucos a ver se eu lá vou dar atenção para ele ganhar uma juiz. Opa, mas também não vai acontecer. Já não cai noutro. Segue as cenas. Sabes que o Bigodes foi comentar o vídeo do LGTB Otaku no cu? O Bigodes foi comentar... Eu conheço esse persona, e conheço este também, este persona. O Bigodes foi comentar. Foi lá comentar a casinha. Yes! Toma, Bigodes! Toma! Pop on the station. Pop on the station. Pop on the station.
O meu coração está feliz. Disto não há mais nada, o teu coração está feliz, Bernardo Almeida, mas agora não se trata do teu coração, porque com esta brincadeira toda aqui do nosso amigo LGBT Otaku, agora sei porque é que ele não insistia. Porque é que ele insistia em não me largar no Facebook? Realmente era porque precisava de views, já que o seu canal é um estagnado, bem como o do seu amigo Tinti do Tibete. Mas isso agora não é o melhor, porque acabei por descobrir uma coisa que valeu por isto tudo. O menino Bigodes é o responsável por andar a inventar coisas e a fazer contas falsas e essa merda toda aqui sobre o canal. Como eu sempre soube que era o menino Bigodes. Menino Bigodes, esta é para ti. Tu és uma merda de gajo que tens um problema na cabeça, és deficiente mental. Porque vocês perguntam assim, então o que é que tu fizeste ao Bigodes pelo não te largar? Uma coisa muito simples. Disse-lhe que o Death Stranding não é jogo, é um anti-jogo, é uma merda. Primeira coisa. E disse-lhe que, segunda, a sua comunidade era a pior merda que existia no mundo dos videojogos. E como vocês têm a prova aqui e agora, PlayStation. Eu tenho todas as consolas da PlayStation. E, inclusive, a PS morta. Posso vir a ter. Não tenho. Mas posso vir a ter. Não interessa, quando eu tiver, logo venho para aqui para vocês verem. Tenho base, praticamente todas as consolas da PlayStation e gosto de jogar PlayStation, jogo PlayStation quase todos os dias. Mas há uma coisa que é verdade: a comunidade Sony fanboys póneis são a pior merda que existe. E este caso aqui deste menino Bigodes que se chama Joe Streamer Punk é o pior merda que existe. Joe Streamer Punk, és um merdas. Está aqui, olha, assim, nos olhos. És um merdas. Podes inventar o que tu quiseres. Só há uma coisa que tu vais me conseguir fazer. Rir de ti e dos teus amiguinhos. A única coisa que vai acontecer. Cada merda que tu inventas é cada merda que eu parto-me a rir. E fica a pensar. Estes gajos são tão deficientes mentais que se dão este trabalho. Mas olha, sabes que mais? Muito obrigado pelo juízo. Muito obrigado pela reputação. Muito obrigado pela atenção. Muito obrigado pela importância. Muito obrigado por me tornares cada vez mais relevante. Bigodes, és o maior. És o maior. Ainda bem que eu te apanhei. Tu és a prova do mal que existe no mundo dos videojogos. Vocês, os verdadeiros tóxicos. Póneis e imprensa. Mas isso, vocês nunca vão querer perceber, não é? Não te preocupes, a malta aqui sabe. Até lá. Não, não vou andar a mostrar a vossa cara. Vocês não me apanham mais. Querem mandar o canal abaixo? Façam-me. Estou-me bem a cagar. Aquilo que eu levo deste canal não é monetização, como o outro disse. Ah, mas o gajo monetizou o vídeo. E monetizei, porque ao menos vou ganhar alguma coisa contigo. Mas isso não é, essa não é a questão. Essa não é a questão. A questão aqui é que eu, neste momento, faço vídeos para pessoas que gostam, sobretudo amigos. E há pessoas que eu vim a conhecer aqui no YouTube, que são pessoas espetaculares. E isso tu não me vais tirar nunca. Nem o LGBT Otaku, esse paneleirote de merda. Nem esse Bigodes de merda. Nem Tintins do Tibete. Nem o caralho. Por mais estagnados que vocês estejam, vocês estão estagnados por uma razão. E muito... E sabem qual é essa razão? Não é as minhas capacidades. É os subscritores que eu tenho. Porque os subscritores que eu tenho é pessoas como vocês nunca vão ter. Sabem porquê? Porque são pessoas que não papam merdas e não estão aqui para ver uma merda qualquer. E nunca se esqueçam de uma coisa. Há uma distinção grande que vocês têm que fazer neste canal. Uma coisa sou eu. O Miguel, como vocês estão a ver, estou aqui com o Fatranho do Benfica, sou eu. E outra é a personagem Sega Cenas. E se vocês têm algum problema com a personagem Sega Cenas, dirijam-se a ele. A mim só se dirige quem me conhece. Portanto, meus amigos, fica encerrada aqui a história. Mas nós vamos voltar, porque vocês vão levar o bailarico da puta da vossa vida, já que ninguém tem coragem para vir aqui ao YouTube e dizer as coisas como elas são. O panorama do YouTube português é uma merda por pessoas como vocês. Não trazem nada de novo. Vêm para aqui fazer figurinhas, têm vergonha de ser portugueses, vêm tratar jogos como fruta, vêm fazer isto e vêm fazer aquilo. Pão é especial! E ninguém diz nada. O caralho que eu digo. Portanto, todos vocês, crominhos aqui do vídeo que apareceram, mamem nesta. Aqui, olha. Bem a cagar para a vossa raça. Tchau. São todos grandes homens. Mas o que é que eles fazem no final? Vão a correr chorar para o YouTube. Bem se vê quem é que eram os meninos da mamã quando eram pequenos. Vocês na escola deviam ter levado uns bons caldudos. E se não levaram, lamento que não tenham andado na escola comigo. Grandes homens.